Reis, urgência! Atenção! O Kai está se aproximando. Avancem para a zona segura. Aguenta as pontas até contagem terminar para a reunidade de graça. Qualquer ação que renda pontos acelera o contador. Inimigo entrando na área. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Opa, não comprei o meu lugar. Vante inimigo ativo. Oh, mas então, filha da... Carrega de armamento a caminho. Lobo solitário chamando o covil do lobo. Recebido. Ataque de dispersão ativo. Covil, tá me ouvindo? Vande iniciando o voo. Vante inimigo ativo. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Próximo objetivo atualizado.
Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Presta atenção. Lobo solitário chamando o covil do lobo. Câmbio. Vante iniciando o voo. Acertei no terreiro. Depressa. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo ativo. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Contrato fracassado. Recua. O gás está chegando, marcando nova zona segura. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Caixa de suprimentos localizada. Avance para pegar. Atenção! A ressurgência vai acabar logo! A situação acabou! Os preços voltaram ao normal! Solitário chamando o covil do lobo. A resistência não está mais disponível. Não é hora de dar mole. A nova zona segura destacada. Falta o 10. Continua pressionando. Vante iniciando. Inimigo na área. Fique de olho no céu. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Lobo solitário chamando o covil do lobo. Recebido. Ataque de dispersão ativo. Está bem na sua cola.
para nova zona segura. O gás está se aproximando. O gás está bem na sua cola. Para nova zona segura. O gás está se aproximando. O gás está vindo. A gente segue daqui. Estão vindo.